D4 plantada. Vamos pegar esse pezinho. Será que estamos ligeiro nesse pezinho? O Nex tá esperando, ó. Nossa, aí que isso? Isso, Nex? Calma, que isso? Vac, né? Meu amigo Ido. E ele tá lendo o Zifon também, viu? Ó. Ai. Nossa. Nossa. Beleza. Meu amigo. Ai, ai. Ai. Meu Deus. Abençoa. Como é bom ser Brasil, garotinho. Brasil.